Fala galera! Hoje eu tenho uma dica muito importante para todos nós. Boa postura! A gente já fala sobre isso tanto e realmente a gente precisa reforçar praticamente toda semana esse assunto. Postura é sinal de longevidade, é sinal de segurança e, claro, fazendo com que as minhas costas estejam firmes e fortes, que é o objetivo do nosso conteúdo de hoje, eu deixo aquelas dores horríveis e desnecessárias irem embora, ninguém precisa delas. E a minha dica hoje são os dois melhores exercícios para postura, que você pode fazer usando um par de pezinhos ou um par de garrafinhas. A água, ela é mais leve, tá? Então aqui a gente vai ter por volta de 500 gramas. É pouco para quem é mais avançado, mas é na medida para quem está começando. Se você tem garrafinhas em casa e quer incrementar, quer aumentar o peso, basta você colocar, por exemplo, areia ou terra. Coloque sempre a mesma quantidade dos dois lados para que o nosso trabalho seja simétrico. O primeiro exercício, ele se chama remada. Nós fazemos na academia, nós fazemos em aulas de ginástica, mas por que não fazer em casa também com uma ótima eficiência? Primeiramente, a posição do meu corpo. Coluna ereta, ombros rotacionados para trás, um pezinho mais afastado do outro e aquela flexão de joelhos, pouquinha flexão. O mais importante é eu projetar o meu tronco para frente. Gente, dêem uma olhada aqui, tá? Eu tô bem bonitinha, postura ereta e eu sigo nessa inclinação com a minha postura ereta também. Eu não estou caída, tá bom? Então, postura ereta, os dois braços à frente, eu vou fazer um movimento de puxar. Por isso que a gente chama de remada, como se eu estivesse remando. Então, estendo os braços lá na frente, sem hiperestender, tá bom? Sempre também mantendo uma leve flexão. Olha pra frente, puxa o ar. Cotovelos lá atrás, sentindo a minha musculatura das costas contraírem e aí eu vou descer lentamente. Mas Bianca, quantas vezes eu devo fazer? Quantas séries? Quantas repetições? Que tal a gente começar por 3 séries de 15 repetições cada e 30 segundinhos de intervalo entre as séries? Se você quiser potencializar, eu quero potencializar o resultado, queimar um pouco de gordura, nesses 30 segundos, até mesmo um minuto que você estiver descansando, você pode fazer uma pausa ativa correndo no lugar, tá bom? Se não, você pode realmente sentar ou então descansar um pouquinho na medida do seu condicionamento físico. O seu condicionamento físico vai te avisar como você deve se recuperar. O segundo exercício, também com esse objetivo de deixar as costas no lugar, aquela postura incrível, se chama crucifixo invertido, também muito conhecido aí nas salas de musculação. A postura é exatamente a mesma, tá gente? Ó, não, sim, é a mesma do exercício 1, mas ao invés de eu fazer essa remada, eu vou deixar o meu cotovelo quase que esticadinho, estendido, com uma leve flexão. Olha lá pra frente e eu vou fazer essa puxada com os braços estendidos. Da mesma forma, eu não vou movimentar os antebraços, tá? O meu cotovelo vai ficar travadinho. Então aqui, ó, pegando todo o ângulo e voltando. Quando eu chegar aqui, que é meu ponto máximo, o que eu devo sentir? A contração dos músculos das costas. Então puxa, tá? Respirando. Solta devagar, sem fazer movimentos rápidos e sem balançar o tronco. Então, eu estou com as minhas costas estabilizadinhas. Ok, pessoal? Esses dois exercícios vão te ajudar muito a manter a boa postura. Mas lembrando que não adianta fazer um dia só. Você pode começar com 3 vezes por semana, tá ótimo. Um dia de descanso entre eles. Depois você me conta, depois de uns 10 dias, 15 dias fazendo esses exercícios, eu quero saber como você se sentiu e se realmente você manteve aquela postura.